Oi pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu vim aqui para gravar a minha bookshelf tour. Então eu vou mostrar nesse vídeo todos os livros que eu tenho aqui no meu quarto, incluindo essa prateleira aqui e essa estante que fica aqui, onde eu apoio o celular para gravar. Eu espero que vocês gostem do vídeo. Tentei ser o mais rápida possível ao passar pelos livros para não ficar um vídeo muito cansativo. Então eu basicamente só passei e falei os títulos. Alguns eu falei a minha opinião, mas a maioria não. Espero que não seja um problema para vocês, que o vídeo às vezes fique um pouco tremido, porque eu gravei com o meu celular, então eu não tive auxílio de nenhum tripé, eu gravei com o celular na mão, então é impossível, né, com o celular na mão, não tremer um pouco às vezes. Eu espero que não seja um problema. Espero que vocês gostem do vídeo. Então é isso, gente, fiquem aí com a minha bookshelf tour. Então, gente, eu vou começar mostrando esse nicho aqui, que ultimamente é a parte dos meus livros que mais está aparecendo nos vídeos. Eu ando gravando os vídeos de costa para esse nicho, então eu vou começar por ele e logo depois eu vou ir para minha estante. Essa aqui é a minha estante, onde fica a maior parte dos meus livros. Então essa aqui vai ser a última parte que eu vou mostrar. Então, pessoal, vou começar mostrando essa parte aqui que eu deixo os meus livros de ficção científica e as distopias, né? Então, temos Laranja Mecânica, do Anthony Burgess, 1984, do George Orwell, A Revolução dos Bichos, também do George, Admirável Mundo Novo, do Aldous Huxley, 2001, Uma Odisseia no Espaço, do Arthur C. Clarke. O Conto da Aia, da Margaret Atwood. E Planeta dos Macacos, do Pierre Boulle. Aqui desse lado, gente, tem essa pilha com alguns livros de série, alguns livros únicos. Eu não vou tirar para mostrar para vocês um a um. Acredito que também a capa vocês já conheçam de todos, mas eu vou falar os nomes aqui igual. Aqui no comecinho a gente tem Extraordinário, da RJ Palacio. Temos O Presente do Meu Grande Amor, vários contos, né, organizados pela Stephanie Perkins. 50 Tons de Cinza, da E.L. James. Na verdade, eu acho que é uma mulher, né, a autora, não tenho certeza. Tenho esse livro da super interessante chamado EC. Um Caminho para a Liberdade, da Jojo Moyes. Um Beijo das Sombras, da Richelle Mead. Aqui temos quatro livros das Crônicas de Gelo e Fogo, começando por A Guerra dos Tronos, A Fúria dos Reis, A Tormenta de Espadas e O Festim dos Corvos. Eu ainda não li o quinto e também não tenho o quinto, mas pretendo ler. Aqui em cima a gente tem Dexter, A Mão Esquerda de Deus, e Querido e Devotado Dexter, o primeiro e o segundo, que são dois livros que eu também ainda não li. Temos The Walking Dead, A Ascensão do Governador, que eu não gostei, comecei a ler e não terminei. Temos dois livros de Percy Jackson, o primeiro, O Ladrão de Raios, e O Mar de Monstros. Esses dois livros eu li e gostei bastante. E aqui em cima, que tá difícil de eu alcançar, tem O Hobbit, do Tolkien, que eu já mostrei aqui no canal em algum vídeo, que eu gostei bastante. Então, gente, agora a gente vai para a parte de cima dessa estante aqui, que eu costumava deixar ela desse lado aqui, e ela ficava de fundo para os meus vídeos, mas agora eu troquei de lado. Aqui em cima eu geralmente deixo os livros que não cabem mais na minha estante. Eu tentei deixar só o The Dark Side aqui, mas esse aqui também não coube, então eu tive que pôr aqui junto. E aqui eu deixo os meus mangás também. Tenho poucos mangás, estão todos aqui. Tenho 17 volumes de Cavaleiros do Zodíaco, dois volumes de Sakura Card Captors, 1, 2 e 3 de Vairocana aqui, Yu Yu Hakusho, volume 1 só. Tenho do volume 7 ao 12 de Sailor Moon, e um volume aqui abandonado de Naruto, volume 57. Aqui do lado, vou mostrar os livros, tá aparecendo a minha sombra. Aqui eu tenho Serial Killers, Anatomia do Mal, essa trilogia aqui de Star Wars. Tenho a trilogia dos Espinhos, a biografia do Charles Manson. Aqui não é da Dark Side, não é da Intrínseca. Deuses Americanos, do Neil Gaiman. E esse livro aqui, que é o roteiro de Donnie Darko, que é esse aqui.
E aqui eu tenho um livro da série de Breaking Bad, que é um guia da série com várias informações. E aqui em cima também eu deixo o livro que eu tô lendo, que no caso é o Retrato de Dorian Gray. Bom, gente, agora indo para baixo aqui, a gente estava aqui em cima, agora a gente está na primeira prateleira. É, aqui eu deixo os meus livros do John Green, que eu gostava muito de ler quando eu era mais nova. E tem uns livros de romance e tals. Então, aqui começando tem A Culpa das Estrelas, do John Green. Quem é Você, Alaska, também do John Green. Cidades de Papel. Will and Will, que é do John Green e do David Levithan. O Teorema Catherine, do John Green. E Deixa a Neve Cair, que é do John Green, da Maureen Johnson e da Lauren Miracle. Aqui eu tenho Garoto Encontra Garoto, do David Levithan. E Me Chame Pelo Seu Nome, do André Aciman. Aciman. Acho que é Aciman. Do lado eu tenho dois livros da seleção. Essa série virou uma série, eu acho, no começo era uma trilogia, mas eu não sei quantos livros tem hoje em dia. Mas eu li até o A Herdeira, que é o quarto, mas eu só tenho os dois primeiros. Então eu tenho o A Seleção, que é o primeiro, e A Elite, que é o segundo. Aqui eu tenho o Coach do Foda-se, do Diva Depressão, que é um dos meus canais preferidos aqui do YouTube. E aqui do lado eu tenho os meus livros nacionais, né? Pode ver que eu não tenho muitos livros nacionais, a maioria são livros estrangeiros, estou tentando mudar isso aos poucos. Então aqui são todos livros nacionais, menos esse daqui que tá totalmente de penetra, esse livro aqui que eu também já mostrei em algum vídeo, no vídeo onde eu mostrava as minhas leituras e tals. Esse aqui eu não tenho de pôr, então eu deixei aqui em cima, mas ele vai sair daqui um dia. Então, começando aqui embaixo, eu tenho dois livros do Luiz Fernando Veríssimo. Então, eu tenho O Mundo é Bárbaro e o que Nós Temos a Ver com Isso, Os Últimos Quartetos de Beethoven e Outros Contos. E temos aqui, ao contrário, A Senhora, do José de Alencar, três livros da Marta Medeiros, A Graça da Coisa, Doidas e Santas e Um Lugar na Janela. Um livro aqui do Caio Fernando Abreu, Morangos Mofados. Dois livros do Pedro Bandeira, temos O Anjo da Morte e A Droga da Obediência. Um livro aqui do Paulo Coelho, O Demônio e a Senhorita Prim. E esse livro aqui, que tá ao contrário, que foi o primeiro livro que eu li na minha vida, que é Girl, a Revista da Luna. Luma? Da Luma, eu falei errado. Girl, a Revista da Luma, que eu tenho muito carinho por esse livro. E esse livro que eu já resenhei aqui é Capitães da Areia, do Jorge Amado. Aqui do ladinho eu tenho alguns livros da LPM. Então eu tenho três livros do Bukowski, O Misto Quente. O Misto Quente não, Misto Quente. Factotum. E Hollywood. Aqui também na LPM eu tenho Hamlet do Shakespeare, que é essa peça aqui, nessa edição bem bonitinha. E aqui eu tenho um livro de tipo uns resumos das obras do Shakespeare, que é um livro, inclusive, é da minha escola e eu não esqueci de devolver quando eu tava no ensino médio. Então, tá aqui um livro que não é meu. Baixando aqui, eu tenho os meus livros de suspense e de terror. Então, até aqui, mais ou menos, eu deixo os livros de suspense e aqui começo os de terror. Aqui tem alguns thrillers, então eu tenho A Verdade sobre o Caso Harry Cabot, que é um livro muito bom. Tenho Quem Era Ela, que eu não li ainda. O Boneco de Neve, do John Nesbo, que eu gosto bastante. A Mulher na Janela, que é um livro incrível mesmo. Aqui eu tenho Sidney Sheldon, O Plano Perfeito. Agatha Christie, esse título aqui tá antigo ainda. Aqui tá O Caso dos 10 Negrinhos, mas hoje em dia não sobrou nenhum. Assassinato no Campo de Golfe, também da Agatha Christie. Encontro com a Morte, também da Agatha Christie.
Os crimes ABC também da. Opa! Os crimes ABC tá aqui ao contrário. Também da Agatha Christie. Pode ver que esses livros da Agatha, todos eles eu comprei em sebos, então as edições são bem antigas. Aqui eu tenho Branca dos Mortos e os Sete Zumbis, do Fabi Abu. Battle Royale, do Kōshun Takami, que é um livro japonês de terror muito, muito legal. Aqui do lado eu tenho O Colecionador, do John Fowles, na edição antiga. Aqui eu tenho três livros do King, então temos Sobre a Escrita, It, a Coisa, esse calhamaço aqui, e Carrie, a Estranha. Aqui, já no final dessa prateleira, a gente vai ter um livro de contos do Edgar Allan Poe, que inclusive a resenha dele foi o último vídeo aqui que eu fiz no canal. Vou deixar o link aqui embaixo. E aqui eu tenho esse box com três livros de contos do Lovecraft. Então, dentro desse box, a gente tem A Cor que Caiu do Céu, Sussurros na Escuridão e O Chamado de Cthulhu e outros contos. Tenho aqui O Orfanato da Senhorita Peregrina para Crianças Peculiares. Eu, sinceramente, não sei se esse livro se encaixa em terror, porque eu nunca li. Eu acho que ele é um livro mais fantasioso, eu não sei, porque eu comecei a ler e não curti muito. Aqui do lado tem um livro que não é de terror, esse eu sei porque eu li, mas eu deixo aqui porque é o único lugar que coube, que é A Quinta Onda, do Rick Yancey. Ele é uma ficção científica, com alienígenas, é bem legal. E O Processo do Kafka, que também não é um livro de terror. Esse aqui eu comecei, eu li até a metade, mas depois eu parei porque não estava rolando para mim. Essa aqui é a parte de cima que eu acabei de mostrar. Descendo aqui, vamos para o último. Aqui no comecinho eu deixo O Menino do Pijama Listrado, do John Boyne. Essa parte aqui eu não organizo por gênero nem nada, eu só deixo aqui os que couberam mesmo. É O Morro dos Ventos Uivantes, da Emily Brontë. O Raio Verde, do Júlio Verne. Aqui em cima tem Sapiens, do Yuval Noah Harari. Aqui temos O Mundo de Sofia, do Jostein Gaarder. Tem David Copperfield, do Charles Dickens. Tem Os Miseráveis, aqui o tomo 1 e o tomo 2. E aqui eu tenho essa pilha aqui, que são só livros da Cassandra Clare. Pelo menos até aqui são só livros da Cassandra Clare. Aqui para cima já tem duas biografias. Mas essa série aqui, Os Instrumentos Mortais, foi a primeira série que eu li inteira e a única também até hoje que eu completei. E foi é uma série muito importante para mim, porque eu comecei a ler através desses livros também. Então aqui tem Cidade dos Ossos, Cidade das Cinzas, Cidade de Vidro, Cidade dos Anjos Caídos, Cidade das Almas Perdidas e Cidade do Fogo Celestial. Aqui tem o Códex dos Caçadores de Sombras, que é um livro extra da série, mais ou menos assim. Aqui tem essa trilogia aqui, que também é da Cassandra Clare. Anjo Mecânico, Príncipe Mecânico e Princesa Mecânica. E aqui em cima tenho duas biografias. Eu sou muito fã de Guns N' Roses desde pequena, então eu tenho essas duas biografias. Tem a do Slash, que é o guitarrista, né? E o Duff, que é o baixista. E eu tenho muito carinho por esses livros. Então, gente, essa foi a minha Bookshelf Tour. Espero que vocês tenham gostado de conhecer um pouco mais dos meus livros. Caso você queira que eu grave uma resenha de algum desses livros que eu mostrei aqui, deixe aqui nos comentários. Deixe aqui também críticas, se você tiver alguma, de coisas que eu posso melhorar aqui no canal, nos meus vídeos. É isso, a gente se vê no próximo vídeo e até mais.